Usuários, espectadores, começando mais um vídeo aqui do canal. E nesse vídeo, pessoal, vamos aí de capítulo 9, Urban Uprise. Então, vamos lá. E como nos vídeos anteriores, mostrando aí como pegar as moedas. Então aqui a gente já tem uma, né? Aí a primeira moedinha. A primeira é fácil de encontrar ali. Então acho que ali não vai ser preciso eu pegar. Eu acho aqui, acho que não tem nada. Aqui eu acho que é a segunda, né? Lógico que a gente vai ter que pegar todas as penas aqui. Aí, e ela aparece aqui, a segunda moeda. Deixa eu ver, pra cá não tem nada. Se não estou enganado. A terceira. Eita, nós. A terceira tá por aqui. Pra facilitar, a gente pode até pegar isso aqui pra facilitar um pouco, porque a gente tá naquela caixa lá, né? Como os caras são sacanas, os caras já colocam essa peninha aqui só pra distrair a gente e não ver a caixa lá, né? Terceira, então. Ui! Ai, ai, ai. Volta aqui. Ah, não vou atrás de você. Você pulou pra baixo. Ai, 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 ai. Não esbarra em mim. Bom, aqui tem essas moedas aqui, porém... Moeda não, penas, né? Não é necessário a gente pegá-las. Ai, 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 quase, rapaz do céu. Quase que eu sigo sem pegar a quarta. Se eu passo ali, já era, hein? Aqui. Aqui a gente vai ter que ir por baixo mesmo. Tá. Beleza. Volta aqui, Leile. Aí. Então tá aqui a outra. A última agora, né? A gente poder seguir o caminho aqui. Ai, ai, ai. Então tá aí, ó. Chegamos, pessoal. 1, 2, 3, 4, 5 moeda. Valeu!